Não é o ano que começa novo, é você precisa começar diferente. E esse é mais um episódio de No Corre com a Adri. Quando janeiro chega, a gente sente aquela pressa silenciosa, né? A sensação de que a gente precisa acelerar, fazer mais, resolver tudo o quanto antes, né? Como se velocidade fosse garantia de um ano melhor. Mas com o tempo, eu aprendi que não é o calendário que transforma a nossa vida, é a forma como a gente decide começar. Porque nada muda se você continua pensando igual, nada avança se você começa o ano repetindo os mesmos hábitos, as mesmas desculpas, os mesmos padrões. O ano só começa novo quando você começa diferente. Janeiro não pede velocidade, pede consciência, pede que você olhe para aquilo que evitou o ano todo, inclusive para dentro de si, que ajuste o ritmo interno, que escolha com clareza quem você quer ser daqui pra frente. Recomeçar é fácil, mas começar diferente exige coragem. Se essa reflexão fez sentido, envia para alguém que você quer inspirar a começar um 2026 diferente com você. Bora pro corre!